softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Me, you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware. Pode deixar as suas coisas, quer deixar aqui com você? Não. A minha, deixa ele junto com a minha, né? Eu vou te apresentar um dos alunos. Deixa eu apresentar para você. Bom, galera, saí do trabalho. E agora tô indo a pé pra casa porque esqueci o cartão em casa, né? Daí tô sem dinheiro pra ir pra casa. E sem internet pra falar com alguém. Mas é isso, né, minha gente? É a vida, dias de lutas, dias de glórias. O tiozinho passou merda na minha cara. Ô, cara, mano. Tem a cadeirinha dele. Nossa, e eu tô aqui andando ainda. Morta, morta. Minha água tá acabando. Tô andando faz uma hora e pouco já. Rapidinho. Dá não, filho. Espera. Pega as bolinhas. Pega as bolinhas. Só tira uma. Tirar uma foto toda absurda. Já deu. É uma dica, uma dica, uma dica. Vamos. Já deu assim, ó. Tava aqui, quando aquele bichinho que tava assistindo?
Porque eu assisti um urso molinho. É, mas aquele outro bicho grande, que é o que corre atrás do Bisponjo, que eu não dei. Eu corri pra Bisponjo. Não, sem um... ser o gato quente, é o outro, falando do outro. O gato quente escondeu. Escondeu o gato quente. Escondeu o gato quente. O gato tá muito doutoso. Eu quero pensar que era esse. Tomadinha. Dá uma dia. Tira da frente, papai. Tá bom, uma bagunça. Uma bagunça. Olha aí, lá vem um papo. Olha isso. Amigão, valeu. E o Adriel vai comer pizza? Você não quer alguma coisa pra beber? Sim, sim. O que, que você tem de um litro aí pra nós? Tem Fanta? Fanta? Pega a Fanta. Nossa, tuas coisas que tu fala, não, amigo. É mais uma pizza de calabresa. Peraí, Felipe, eu vou te dar. Aqui é uma pizza de chocolate. Tá chegando de chocolate. De chocolate. Tá quente. Não tá quente. Não tá quente? Não, vou cortar primeiro. Tá bom. Eu ia dar pra você, pra ele. Será que ele explica logo? Coloca. Não tem espaço lá. Mas eu acho que o Deus não vai querer conseguir esse daqui. Coloca bem aqui, meu.